Você gosta de tiramisu? Se gosta, tá no vídeo certo, porque você vai aprender a fazer um tiramisu delicioso em versão que cabe na sua dieta low carb. Meu nome é Rony, sou um dos fundadores aqui do canal Sr. Tanquinho, do site do Sr. Tanquinho, e hoje eu quero te ensinar essa receita típica tradicional da Itália. É claro que ela é uma receita que varia bastante de família para família, de restaurante para restaurante, mas aqui eu peguei uma versão que eu achei muito bacana. Eu testei várias coisas, fiz algumas alterações e cheguei a essa receita low carb cetogênica, que com certeza fica deliciosa e com certeza você vai gostar. E vou agora te ensinar a fazer e também vou experimentar. Então já deixa o seu like se você gosta de tiramisu, gosta de receita, gosta do nosso canal. Se inscreve aqui se você ainda não é inscrito, porque assim você não perde nenhum dos nossos próximos vídeos. E assista o vídeo até o final, porque antes do final do vídeo eu vou te passar a quantidade de carboidratos e calorias de cada um desses tiramisus e vou dando dicas ao longo da receita. E antes da gente ir para essa receita, já tenha em mente duas coisas. Primeiro, se você não tem uma batedeira, eu acho que você vai ter dificuldade para fazer essa receita, para não dizer que você não vai conseguir. Então, antes de mais nada, consiga uma batedeira. De preferência, uma que você não tenha que ficar segurando que nem eu. Você já vai entender por quê. E a segunda coisa é que para fazer essa receita, é necessário você antes ter feito a receita de biscoito champanhe low carb, aquele biscoitinho low carb crocante que eu ensinei a fazer no vídeo de 2 semanas atrás. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição e também aqui no card para você fazer ele antes de continuar assistindo essa receita, porque senão você não vai conseguir fazer essa receita da maneira correta. Tendo dito tudo isso, vamos para ela. Bom, o primeiro passo do nosso creme do tiramisu vai ser bater 2 claras em neve com cerca de 3 colheres de sopa de adoçante xilitol. No caso aqui eu estou usando o adoçante xilitol refinado, tá certo? Ele funciona um pouquinho melhor, mas você poderia utilizar o xilitol cristal normalmente. Lembrando que para comprar xilitol com o melhor preço do mercado, é só você acessar a loja tudolowcarb.com.br. Então eu vou jogar as claras aqui nessa 3 colheres de sopa de xilitol, cerca de 45 gramas de xilitol, e vou bater até formar uma clara em neve bem durinha, bem consistente. Depois de 5 minutos batendo, a gente tem aquela clara em neve de pico duro, tá vendo? Que o pico fica durinho quando você tira ela. Então eu vou reservar agora isso em um recipiente e depois eu vou bater cerca de 1 xícara de creme de leite com 130, 150 gramas de cream cheese. Vou bater em um outro recipiente até ter um creme. Eu vou mostrar para você também. Depois de 5 minutinhos batendo, a gente tem um creme mais grosso, bem consistente. Ele aumentou um pouquinho de tamanho, claro, porque incorporou um pouco de ar. E é por isso que a gente usa a batedeira. E eu vou reservar ele em um outro recipiente. E aí vem a próxima parte, que é bater em um recipiente com a batedeira. A gente vai bater aqui 3 colheres de sopa de xilitol com 3 gemas, tá certo? E quando tiver no ponto certo, você vai bater por cerca de 10 minutos esses 2 com a batedeira. E aí quando tiver quase no ponto certo, a gente vai adicionar o restante dos ingredientes, que é 1 dose de vinho Marsala ou vinho do Porto. Como o tiramisu é uma receita italiana, então vinho Marsala faz mais sentido. Mas se você não tiver, você pode usar 1 dose de vinho do Porto, que é o que eu estou usando. E 2 colheres de sopa de essência de baunilha. E isso a gente vai adicionar no finalzinho, quando estiver quase no ponto, mas aí eu vou mostrar para você ver direitinho como que é. Quando a gente tiver um creme bem grosso, bem espesso e consistente, como você pode ver aqui, tá vendo? Eu vou pegar aqui o creme para você ver como ele dificilmente escorre, tá bem denso. É cerca de 10 minutos batendo na velocidade alta com a batedeira. Aí agora a gente vai adicionar 1 dose de vinho Marsala ou vinho do Porto, ou mesmo rum funciona, e também 2 colheres de sopa de essência ou extrato de baunilha. Aqui no caso eu tenho a essência, 2 colheres de chá, aliás, desculpa, falei errado. Essa batedeira não tem suporte, então eu tenho que ficar segurando. Um pouquinho inconveniente, mas tudo bem. Então cerca de 10 ml de essência de baunilha. E aí agora vamos misturar de novo até ficar homogênea. Depois a gente vai transferir tudo para um outro recipiente, aí eu vou voltar para te mostrar. Então, depois que tiver tudo homogêneo, a gente vai misturar os 3 cremes em um terceiro recipiente, aliás, um quarto recipiente. Então vamos começar com as gemas, com o vinho. Aí agora, o creme de cream cheese com creme de leite.
Por fim, a nossa clara batida em neve, aqui o nosso merengue. E aí a gente vai colocar a batedeira em velocidade baixa, a mais baixa possível, e vamos bater esse creme até que fique homogêneo, tá certo? E aí depois é a hora da montagem do tiramisu, então calma que tá acabando, são várias passas, mas tá acabando, é uma receita que vale a pena porque fica incrível. Bom, agora vamos lá, que é a hora da montagem do nosso tiramisu. Eu vou montar aqui em dois recipientes transparentes pequenos. Claro que vai sobrar muita massa, só que aí eu vou fazendo uma travessa grande. Mas esses aqui são só para dar o exemplo. Então o que a gente vai precisar? A gente vai precisar daquele biscoito de champanhe que eu ensinei a fazer no último vídeo de receita aqui do canal, sabe? Se você não sabe, clica aqui no card que está aparecendo no canto da tela ou no link da descrição, que você vai pegar a receita. Ela é primordial para fazer essa receita. E o que a gente vai fazer? Eu quebrei ele em vários pedacinhos e aí eu vou molhar esses pedacinhos no café. Café pode ser levemente adoçado ou não, você que sabe. Molhar de leve e vou montar num copo aqui embaixo, um pedacinho. Vamos montar, vamos cobrir o copo, uma camada de biscoito ou bolacha, como você preferir chamar. Quando você molha, ela fica mole e aí fica fácil de moldar. Fiz a primeira camada, agora eu vou fazer uma camada de tiramisu. Vou pegar com uma concha aqui. Depois dessa camada de tiramisu, a gente faz uma camada com cacau em pó, sem ser adoçado, obviamente. A dica é você utilizar uma peneirinha, colocar o cacau nessa peneira. Já vou mostrar para vocês como que é a ideia. Coloca o cacau aqui e aí dá toquinhos com o dedo para o cacau descer. Pronto, camada de cacau está feita. E aí a gente repete o processo quantas vezes você quiser, até completar o copo é uma boa medida. Então agora você já entendeu o processo, eu vou terminar de fazer isso, vou tirar umas fotos bacanas para te mostrar como que ficou e depois vou experimentar e falar quais são os carboidratos dessa receita, tá certo? Então já nos vemos. Bom, como você viu, essa não é uma das receitas mais fáceis que a gente já fez aqui no canal, mas pode ter certeza que é uma das mais gostosas. Por quê? Bom, porque a combinação dela é incrível, né? É um creme gostoso, com um gostinho de café, com um biscoito para dar uma consistência diferente, com vinho do Porto ou vinho Marsala, com cacau em pó. Nossa, é uma combinação que me dá água na boca só de pensar, porque são todas coisas que eu gosto muito. Mas se você gosta também de receitinhas low carb simples para todas as ocasiões, eu recomendo o nosso livro 120 Receitas Low Carb de Sucesso. Aqui você vai encontrar tanto receitas mais elaboradas, como o pavê low carb, que é bem parecido com esse tiramisu, quanto receitas mais simples, como o nosso bolinho de coco de micro-ondas. Enfim, tem receita de café da manhã, sobremesa, lanche, almoço, jantar, drink. Para todas as ocasiões você vai encontrar receitas nesse nosso livro, que está custando R$ 89,90 e está com frete grátis para todo o Brasil. Você encontra o link para ele aqui no primeiro link da descrição ou no card no canto da tela. Todas as receitas aqui vêm com a informação de carboidratos por porção, que é o que eu vou falar agora. Cada pote desse, né, cada recipiente desse com tiramisu rendeu 5 desses, apesar de eu só estar com 3 aqui, rendeu 5 igual a esse, de mais ou menos uns 250 gramas, 200 gramas de tiramisu dentro, e cada um deles tem cerca de 400 calorias, tá, e de 25 gramas de carboidratos líquidos. Então a ideia é a seguinte, seria ideal fazer em potes menores do que esse, para render mais porções, né? Aqui é uma porção bem grande. Eu, sinceramente, nem tenho vontade de comer um inteiro desses, apesar de ser delicioso. É um doce que dá bastante saciedade. Eu acho que metade disso é a porção ideal. Então, renderia, idealmente, 10 porções de tiramisu, cada uma com umas 200 calorias e uns 15 gramas, 12 gramas de carboidratos líquidos. Mas se você fizer grande que nem esse daqui, então as porções, né, são dobradas. Então, como você pode ver, se você for comer um pote desse inteiro, vai ser bem pesado em termos de calorias e de carboidratos para uma dieta low carb. Então não é o ideal para você comer todo dia. Se você comer porções menores, aí tudo bem, vai ter um impacto menor na questão das calorias e dos carboidratos. Mas agora eu vou experimentar. Na verdade, eu já experimentei, já sei que está ótimo.
Não, é sensacional. Acho que eu vou gravar várias vezes essa parte do vídeo de experimentar, porque tá simplesmente incrível, incrível. Eu já sou suspeito, adoro tiramisu, adoro pavê, que é meio parecido, né? Leva o biscoito, leva um creme à base de ovos também. E, nossa, simplesmente incrível. Recomendo que você faça. Se você não tem uma batedeira, compre. Assista esse vídeo de novo depois e faça a receita, porque você não vai se arrepender. Tá chegando o Natal e ela é uma receita sensacional pro Natal. Você vai impressionar todo mundo, não precisa nem falar que é low carb. E aqui do lado tem um vídeo que você vai gostar muito, com certeza. Se você é nosso fã, se você gosta de low carb, se você gosta de receita, você vai gostar desse vídeo. E ali tem um tanquinho para você se inscrever no nosso canal e não perder nenhum dos próximos vídeos. Provavelmente o próximo vídeo que eu gravar é de bolinho de bacalhau low carb, então não perca, se inscreva para não deixar de aprender essa próxima receita. Um forte abraço do Sr. Tanquinho.